longe, bateu o gol deles. Ela de novo com o Arrascaeta, cruzamento na área, livre o Gerson, de cabeça, gol deles. Sofreu a marcação, rolou, Ayrton Lucas bateu o gol deles. Ele, é, quarto gol do Flamengo aí, ó. O Ayrton Lucas passou pelo Léo Jardim, gol deles. Eu gostei da mudança, agora quero ver em campo se esse time vai efetivamente representar o torcedor vascaíno. Ah, rapaz, vamos lá, vai descendo o Flamengo, vinha, porque Puma fez o corte. Pressionado pelo Ayrton Lucas, bateu contra a marcação, sobrou no Alex Teixeira, ou melhor, no Jair. Orejano errou o passe, recupera o Flamengo. Arrascaeta deu o drible, levou vantagem, pulgar de longe, bateu o gol deles. Erro na saída de jogo com o Orejano. Foi tentar o passe, atravessou. E aí recuperou rápido. Arrascaeta fez o giro, sofreu a falta, o árbitro deu vantagem. E aí gol deles. Vambora, tem jogo. Primeiro chute, verdade. Foi primeiro chute. Primeiro chute deles, cara. Foda, né? Vambora. Tem jogo, tem muito jogo. Atacaram uma vez só, mas foram eficientes. Vambora, vamos pra cima, vamos pra cima. Tem muito jogo ainda, hein? Aí o Flamengo, descendo pela direita. Arrascaeta, liberdade, girou contra a marcação do Piton. Trabalhou no lado direito com Wesley. Tava de novo com Arrascaeta, cruzamento na área. Livre o Gerson, de cabeça, gol deles. Caralho, ninguém marca nesse time. Três zagueiros para levar um gol desse? Puta que o pariu. É inacreditável. Três zagueiros para levar um gol desse? Caralho, Léo, não adianta abrir a porra do braço. Porra! Você, como capitão, tem que falar com esse time, caralho! Fica abrindo o bracinho, não! Fala, porra! Três zagueiros levam o gol desse! O Gerson livre! Três zagueiros! Aqui o pariu, dois ataques, dois gols! Inacreditável, né, cara? Inacreditável! Inacreditável com 16 minutos tomar dois gols! É desanimador, cara! É broxante! É broxante, cara! Que ter culhão pra jogar clássico. Se for frouxo, sai do jogo. Frouxo, sai. Aqui tem que ter culhão pra jogar. Não, Gerson, livre. Domina, toca com o Pulgar, volta no Gerson. Pulgar, Alex Teixeira na roda. Agora saiu o Galassa pra marcar, é. Inverte a bola para Ayrton Lucas. Se não voltar no segundo tempo com mudanças, não vai. Ih, passou o Matheus como quis pelo Puma. Entrou na área, sofreu a marcação, rolou, Ayrton Lucas bateu o gol deles. E agora, Barbieri? Vai fazer o quê? 3-0, 42 minutos. E aí? O torcedor do Vasco começa a ir embora. É sério isso, cara, que a gente tá assistindo no Maracanã? Torcedor do Vasco vem pra apoiar. Vai virar as costas pro time. Porque tá vendo isso em campo. Mas eu falei já isso, Alisson. O jogo de hoje não pode ser. Não pode ser um balizador pro trabalho do Barbieri. O trabalho do Barbieri, do Brax. O trabalho deles é uma merda. O trabalho deles é uma merda no Vasco.
ponto. Não tem desenvolvimento. O Vasco hoje é o retrato do trabalho do Barbieri. Um bando em campo. A torcida grita, vergonha, time sem vergonha. É, quando eu falei do Vasco atrás do Gerson, me sacanearam, né? Tá aí, jogando livre, livre. É uma vergonha o time que o Vasco tá fazendo. E a forma como tá atuando é uma vergonha hoje em campo. Como é que faz, cara, pra manter essa molecada? O campo tá escancarado, não tem ninguém pra marcar. Vem, Flamengo. Vem, entra e mete gol. Cara, eu já vi jogar muito melhor. Mas hoje, meu irmão, se, ó, de novo, entrou na área. Chegou a marcação, livrou a tiro de meta. Cara, eu achava que dava pra 2-0 e tal, tentar achar alguma coisa, meu irmão. Uma vergonha o que estão fazendo hoje no Maracanã. 44 minutos. Galarça. Pegou a bola, girou. Sofreu a marcação, tá empurrando a Rascaeta. A Galarça! A Galarça! Vai jogar futebol, moleque! Porra! Não! Aí não! Não tá legal, não! Tá legal, não! Mano, Gerson deu um bicão pra frente. Olha o Galarça, à disposição do Galarça. Ayrton Lucas já passou por ele. É, quarto gol do Flamengo aí, ó. Olha o Ayrton Lucas, passou pelo Léo Jardim. Gol deles. Ô, Barbieri! Caralho, Barbieri! Porra, Barbieri! Porra, Galarça! Tenha vergonha e pede pra sair que o Barbieri não vai tirar. Fala, professor, eu tô jogando porra nenhuma. Eu vou sair, que eu tô atrapalhando. Você saiu na frente do Ayrton Lucas, ele ganhou a tua frente e meteu o gol. É uma vergonha o que tá acontecendo no Maracanã. A torcida vai embora. 4-0 no primeiro tempo. Parabéns, Barbieri. Paulo Brax, que elenco você montou. Parabéns. Parabéns. Mas não vamos por conta de um resultado, né? Ficar chateado. Não, não vamos não. Não vamos não. Escanteio pro Vasco, é mais um. Hoje, cara, eu nunca vi o Vasco perder de 4. Nunca fui a um estádio ver o Vasco perder de 4. Nunca. Já virou passeio, né, cara? Quase o quinto gol. É melhor não voltar pro jogo. Porque, pra tomar, acabou o primeiro tempo, cara. Eu vou dar um mijão e já volto, gente, porque é inacreditável o que está acontecendo. Eu vou tentar entender. Eu já volto já já. Pô, mas como é que eu não posso estar desanimado, capitão? 4-0 para os caras. Agora o árbitro revisou. Deu pênalti. Pênalti para o Vasco. Autorizado. Partiu. Jair. Bateu. Casaca! Porra! Casaca! Casaca! Casaca é gol do Vasco! Pega a bola e volta, caralho! Vambora, bota a bola no meio. Gol do Vasco. Jair. É, meu amigo Fabiano Souza, não sei. Eu esperava que já fosse acabar esse tumulto. Flamengo domina a bola, trabalha de pé em pé. Davi Luiz para Vidal, Vidal para Vitor Hugo. Vai acelerar o Flamengo. Puxar o campo ofensivo, chegou ali na marcação. Zé Gabriel, botou pela linha lateral. Favorece a equipe do Flamengo.